Parnamirim é a cidade que mais cresce do Rio Grande do Norte e do Nordeste. Hoje, Parnamirim está fazendo 60 anos. Parnamirim, o que era 60 anos atrás e o que é hoje? A terceira cidade do estado e, com certeza, daqui a 5 anos, estaremos passando de Mossoró e passaremos a ser a segunda cidade do estado. É a cidade que mais cresce no Nordeste. É emocionante demais. É, eu conheço hoje. E a festa está apenas começando, né, gente? Daqui a pouquinho tem o poeta Dorgival Dantas. Oh,